Gratidão, gratidão universo, gratidão meu Deus, gratidão meu mentor Uriel, gratidão infinita, gratidão por essa minha família de fé. Olá família linda, bem-vindos a mais uma interação do nosso canal Reino Universo. Sextou no Reino de Ravengar, é isso aí. Sexta-feira, dia de live de revelação. Hoje às 21 horas, não percam, viu? Quero contar com a participação de todos lá. A live é maravilhosa. Vamos lá, minha gente. Energias para sexta-feira. Como é que será aí a sexta-feira dos terráqueos aqui do canal? Vamos lá, meu povo de Áries. Ariana, Ariana, olha só, deixa eu falar, você que está cansado de ser traído, porque tem gente que sabe que é traído e ainda continua no relacionamento. É verdade? Estou mentindo? Não. Tem gente que sabe que está sendo traído, sabe tudo e continua nesse relacionamento. Aqui alguns de vocês vão tomar a decisão de partiu. Partiu de relacionamento abusivo. Tá? Beleza. Outros aí. Tem que tomar cuidado, porque fica se expondo muito nas redes sociais, está chamando atenção aí. Atenção de quem? Daquela pessoa que tem um interesse na pessoa que você está. E aí você fica postando, postando. Deixa seu sucesso fazer barulho, gente. Para com isso. Você vai acabar arrumando um problema com o rival aí, ó. Mudança no relacionamento. Eu falei, ó. É que alguns vão deixar essa postura de serem traídos, realmente, para tomar aí um outro direcionamento, tá? Tô vendo mudanças também. Essas mudanças podem ser de casa, podem ser de trabalho, pode ser de postura, você realmente enxergando a coisa de outra forma. Outros estão simplesmente com medo de recomeçar. Com medo de passar tudo de novo. É isso mesmo, tá? Aqui fala da sua intuição. Às vezes você tem uma intuição e duvida, porque você tem passado por tantas situações que você duvida que essa tua intuição é certeira. Eu vou te dizer uma coisa, ela é certeira. Se você está desconfiado de alguma coisa, fica antenado, antenada, tá? A carta da leveza. A vida pode ser bem divertida com leveza, bom humor e entusiasmo. O fluir está na forma como reagimos aos fatos. Gente, sabe quando a gente faz tempestade no copo d'água? A gente tem essas pessoas aí, né? Que fazem tempestade no copo d'água. Aqui, o oráculo das intenções pede para que você leve as coisas com mais leveza, não tudo a ferro e fogo. Porque às vezes tem assunto, gente, que você não precisa se estressar tanto, né? Se você levar com leveza, o baque é menos, entendeu? Vamos lá para Touro. Taurino, Taurina. Vem. Taurino, Taurina do meu coração. Quietinha, minha filha. Olha só. Aqui vem uma energia de preocupações desnecessárias. Parece que você está se preocupando muito com um assunto que. Sabe, não merece tanto seu desgaste. Aqui tá falando que alguns de vocês precisam de limpeza espiritual porque tá sentindo que tá pesado. Pode ser que não aguente. E isso pode trazer aí reflexo. Limpeza espiritual para aquelas pessoas que mexem com a espiritualidade, porque eu vi alguns aqui. Vocês precisam se limpar espiritualmente. Qualquer coisa, me coloca à disposição. O telefone da equipe tá ali para essa limpeza espiritual, tá? Só marcar. Ah, aqui está falando de libertação. Precisa-se sim de uma libertação, principalmente de assuntos relacionados ao passado. Tá bom? Saúde tem melhoria. Você que estava aí peregrinando com relação à saúde,
capengando, tem melhoria na saúde, tá? Ou notícia da melhoria de alguém. E aqui fala que o período ele pode ser difícil, mas que você consegue com perseverança contornar, superar o momento. O que a gente não pode é se entregar, tá? Ó, aqui tá falando de um corte. E aí veio corte mesmo, tá? Corte no relacionamento. A pessoa já tá meio diferente com você mesma, já tá estranha. E essa pessoa se afasta. Quer saber por quê? Marca uma consulta também. Que aí você vai saber por que essa pessoa tá assim, tá diferente, tá se afastando e vai se afastar. Conexão. Somos responsáveis por nossas conexões e pelas vibrações que emanamos e recebemos. Você é responsável por aquilo que você envia para o universo, hein? Bota isso na sua cabeça. Conecte-se com o desejo de seu coração e desfrute a conexão do amor em sua vida. Ao invés de você se conectar com ódio, com tristeza, com rancor, conecte-se com o amor, tá, gente? Você é responsável pelas vibrações, você é responsável por suas energias. Eu não me responsabilizo. Por isso que eu falo, você é responsável pela energia que você emana. Porque essa energia ela vai voltar. Tenha certeza disso. Gêmeos. Geminiano, geminiano. Deixa eu tomar até uma água, gente. Olha, alguns de vocês vão tirar um tempinho nessa sexta-feira para avaliar as situações. Alguns pensamentos podem te trazer tristeza. De repente você vai fazer um tour no passado. Eu acho desnecessário, mas eu estou vendo aqui algumas pessoas tendo que fazer isso para encontrar respostas, tá? De repente para finalizar um ciclo. Vejo também aqui uma energia, gente, categórica de mudança. E essa mudança vai ser no financeiro e vai ser de uma forma positiva. Tá sempre falando isso para vocês, né? Eu tenho observado. Ah, aqui fala de aprendizado, né? Procure aprender mais e mais e mais em de assuntos que você gosta de discutir, que você gosta de falar. Então procure aprender mais e mais, ok? Vitória após dificuldade, gente. Aqui tá falando muito do desgaste, do cansaço. Você tem que arrumar uma válvula de escape para dar uma aliviada, viu? E eu vejo aí reunião em família, né? As coisas melhorando aí no convívio familiar. Ah, gente, mudança de casa mesmo, ou apenas uma viagem. Mas eu vejo uma movimentação para vocês esse fim de semana, tá? Aqui falando que você vai ter que se decidir por duas situações amorosas, alguns de vocês, ou por duas situações de trabalho. Vamos lá? A carta da corujinha aqui, que é a carta da sabedoria. Vocês sabem que é a corujinha, o significado dele é a sabedoria, né? É toda a soma de experiência, bagagem de sabedoria que carregamos para a nossa vida. Reconhecer-se capaz para direcionar a própria existência sem interferências externas é o caminho da totalidade. Gente, toda a soma de experiência, bagagem de sabedoria que carregamos para a nossa vida. Nada do que aconteceu com você foi em vão. Tudo é um aprendizado. De repente, você vai ter que vasculhar a sua bagagem lá e pegar algo que você já passou, que serviu como experiência para estar utilizando na tua atualidade. Por exemplo, alguém te sacaneou lá atrás, te traiu. De repente, alguém pode estar te traindo agora. Como é que você vai se comportar? Mas você teve uma experiência lá atrás. Use. Tá? De repente, até de forma diferente, você vai se comportar no hoje. Mas vai lá atrás, né? E tenta não fazer da mesma forma. Entendeu? Tenta agir de forma diferente diante de uma traição.
Porque agora você já tem experiência, você aprendeu alguma coisa. Vamos lá. Câncer. Canceriano, canceriana. Gente, olha, canceriano, canceriana vem aqui trazendo cuidado no dinheiro. É. Aqui alguém, ou alguém querendo ser esperto, ou te vendendo algo, ou te comprando algo não pagando. Me veio. Desculpa, gente, um alerta na carta do dinheiro aí. Veio mesmo. Veio com força. No amor tem magia, tá? Tem uma energia de magiazinha aí que vai botar você em dificuldade na vida amorosa. Você já tá ciente disso? Alguns já estão cientes, já tá sentindo que tem algo errado. Marca uma consulta com a minha equipe, eu tô falando pra você, tá? O relacionamento mudou da água pro vinho. Tem magia em algumas situações. Aí, de novo, ó. Repetiu. Tem câmera na mesa? Vou mostrar agora. Vou mostrar que eu gosto de mostrar. Ó, aqui, ó. Amor. Ó, você vai descobrir. Alguém mexendo os pauzinhos, ó. Começando a dificuldade na vida amorosa, na vida dois. Marca consulta, gente. Não espera piorar, não. A magia, a magia, o feitiço em si, o feitiço. É como se fosse um câncer. Tá? Vamos lá, gente. Plantio. Essa carta é linda. A vida é um reflexo da natureza. Se deseja resultados positivos, é preciso antes preparar o solo para o plantio. Portanto, não tenha pressa, faça uma coisa de cada vez. Os resultados aparecerão no tempo certo. É onde eu falo da ansiedade. Você vai plantar? Prepara o terreno e planta. E espera germinar, crescer, amadurecer para você colher. Não colhe verde, não. Antes da hora, não. Eu tô vendo muita gente aí sofrendo antes da hora. Muita gente com ansiedade extrema, achando que tem que ser no tempo certo. No teu tempo. E ó, você vai se ferrar com essa postura. Não tem que ser do jeito que você quer, porque tem uma hierarquia espiritual. Tem uma força acima de você. Então, ó, prepara o terreno. Plantou? Vai germinar. Igual aqui, ó. Aí, a sementinha, ó, germinando, crescendo, daqui a pouco tá dando frutos. Vai amadurecer e você colhe. Nossa! Mas tem gente que não pensa assim. E eu não vou nem entrar nesse quesito aí, não, porque senão vou brigar. Leão. Leãozinho. Ah, gente, pelo amor de Deus. Tem gente que fala assim: ah, o que passou, passou, gente. Deixa isso pra lá, realmente. Só que fica na gente marcas. E é difícil, né, se livrar dessas cicatrizes. Aliás, a ferida até pode ser curada, mas a cicatriz ela vai permanecer. Aqui está pedindo para que você tenha cuidado, porque muitas feridas poderão ser reabertas. Mas sabe por quê? Porque você vai se permitir. Porque você vai abrir espaço de novo para um passado que te machucou, que te, ó, arrebentou. Você vai estar muito sensível também. Possivelmente vai saber notícias de uma situação aí de alguém para mexer com você, tá? Aqui fala para você cortar pela raiz o mal. O que que é o mal? Gente, quando uma coisa começa errado, ela dá errado. Cortar mentira. O que que você tá mentindo? Tem gente que chega para mim às vezes e fala: Azuri, eu falei assim assim e você mentiu, menti. Aí eu falo: começa errado, termina errado. E eu tô vendo aqui situações, se você começar errado e não voltar e falar, não, a verdade é essa e essa, vai dar ruim, tá? Mas fora isso, eu vejo uma energia aqui de bênçãos. Bênçãos para quem tá pedindo algo, tá pedindo um milagre, uma bênção mesmo, solução dos problemas, gente. Espiritualidade atendendo o seu desejo, atendendo o seu pedido.
Agora, se você tá mentindo, ah, meu filho, minha filha, isso aí vai dar ruim. Júlia, eu bem menti. Ah, gente, eu não, mentira. Às vezes a gente até omite um fato ou mente por uma coisa muito grave para não dar um estrago maior, mas depois a gente tenta consertar, né? Mas eu menti não é a saída. Colheita. É chegado o momento de receber as respostas, colher os frutos de todo aprendizado. Eu falei o que ali? Espiritualidade ouviu sua oração. Vai te atender. Não falei? Beleza. Colher os frutos de todo aprendizado ao longo da jornada. Quando um ciclo se encerra, com ele a recompensa e um chamado para novos ciclos que virão. Está falando que você vai colher algo aí. Que bacana. Muito bom mesmo. Vamos lá para Leão, Virgem. Virgem, virgem, cadê você? Eu vim aqui só para te ver, te veio te trazer boas notícias, sim. Trazer aqui, dentro do trabalho, reconhecimento, promoção, aumento de salário, abertura de porta para quem está desempregado, ganhos inesperados ou algo que vai trazer para você uma estrutura. Um ganho está chegando no fim do ano aí, né? Época de festas. Pelo jeito você não vai passar desempregado sem estar ganhando algo aí, tá? Bacana. A Dindim veio realmente aqui, ó, você criativo, inventando algo. Se você sabe fazer alguma coisa, Azul, eu tô sem dinheiro, tô desempregado, tá dura a situação aqui, mas eu tô querendo fazer aqui algo para vender. Eu quero. Eu sei fazer crochê, eu sei costurar. Sei fazer roupa de boneca, eu sei fazer bolo, eu sei fazer doce, salgado, faça. Porque aqui vai ser um bom momento de você mostrar o seu trabalho e ter rendimento e depois a coisa crescer, tá bom? Aqui fala, né, de realizações, os obstáculos você vai contornar. Às vezes a gente acha que a situação nunca vai passar. E quando você se coloca nessa atitude, realmente fica difícil. E quando você fala, gente, eu tô passando por isso temporariamente, logo, logo eu vou estar em uma fase muito melhor, né? E vibrar nisso, você com toda certeza vai alcançar esse patamar. Por isso que aqui, ó, contemplação. Quando nenhuma ação é permitida no momento, o exercício da contemplação nos ensina a olhar os fatos por outra perspectiva, olhar simplesmente a natureza da experiência, sem qualquer tentativa de mudá-la. Aprenda a ressignificar o que não pode ser mudado. O momento não está legal, você fala, ó, isso aqui é temporário. Você vai só contemplar e você vai ver a transformação, a mutação dessa situação. Mas você precisa acreditar nisso. Você só contempla e fala, nossa, tá próximo aí, ó, virada de jogo acontecendo, né? Essa história vai se reverter. Contempla e vibra, né? Claro. Gente, nós somos um campo magnético, né? A gente atrai, mas também emanamos, né? Somos um bumerangue na realidade. Libra, oi, Libriano, Libriana, vamos lá. Aqui veio, oi, gente, trabalhe para quem enviou o currículo, notícias boas. Né? De repente sendo chamada aí para entrevista e tendo sucesso, Azul. Eu fui chamada para uma entrevista ontem, essa semana passada. Pode ainda ter a oportunidade de ser chamado aí para uma entrevista de trabalho, tá? Aqui fala no trabalho, você pode ter aí algum tipo de aborrecimento com alguém, mas eu vejo você contornando aí e fazendo as. Gente, fazendo as pazes com a pessoa. Ou então tentando, né, contornar essa confusãozinha, porque não é interessante. Gente, o trabalho é sua casa. Você passa a maior parte do tempo no seu trabalho, às vezes mais do que em casa. Sabe? E aqui fala que você vai ter que contornar um pouquinho, principalmente em cima do seu orgulho, dar uma, né, uma pesada nesse seu orgulho aí. Né? Mas eu vejo as coisas ficarem muito bem. Aqui fala de novas amizades, né?
Aqui fala de grupos de WhatsApp, onde você acaba fazendo amizade com alguém. Essa amizade pode ter muita significância. Aqui eu vejo gente boa, mas eu vejo gente ruim, tá? Então você vai ter que aprender a avaliar. A inveja está predominando, você vai estar chamando atenção nessa sexta, possivelmente aí, né, despertando a inveja do reino de Ravengar. Ah, nosso reino de Ravengar é um reino bom, aqui não tem inveja. Ah, espírito. Todas as suas escolhas são partes de quem você é. Se você quer escolher fazer o bem, você é do bem. Se você quer escolher fazer o mal, você é do mal. Liberte-se das cobranças e viva a verdade de seu espírito. Liberte-se da cobrança e, tipo assim, é como se você fosse ter que assumir quem você é. E não ter que fazer aí cena. Né? Seja você sempre. Isso basta. Sem se camuflar. Saia do armário. Mais ou menos isso. Escorpião. É, Escorpião, alianças promissoras aí pra gente, parabéns. Alianças promissoras, novidades, contratos assinados, parcerias. Promete. O universo não é o seu limite. Aqui me parece que você vai ter sede de vencer, conseguindo aí fechar contratos, conseguindo parceria. O que você quer para ter o crescimento tá a caminho. Tá? Eu vejo vocês aí com muita força de vencer. Ai, meu Deus. Carta da cobrinha veio. Aqui fala, cobra é duas cartas de advertência. Por que que veio? Porque aqui fala que somos alvos e você vai descobrir. Aqui parece que uma pessoa entregando a outra. Tipo assim, alguém vai falar com você de alguém. Ah, porque fulano de tal falou mal de você. Mas essa pessoa que está falando com você também falou mal de você. Aproveitou a oportunidade para poder jogar o veneninho. Então, juntando tudo, não sobra nada. Ó, carta da cobra de novo. Uma mulher querendo realmente te sabotar. Então ela pode chegar e falar, ó, fulano está bem, falou mal de você, mas ela também falou. Ela não está isenta de culpa, ela fez um comentário. Ela não te defendeu. Então, antes de você se expressar com relação a essa outra pessoa que você ficou sabendo que falou mal de você, tenta saber da verdade. Fala, é mesmo? E aonde você estava no momento que essa pessoa falou mal de mim que você não me defendeu? Ah, eu te defendi, mentira. E eu tô falando com propriedade, hein? Dando a cara pra bater. Perdão. Aí é que é o problema. Gente, eu não vou mentir. Eu não sei como é que eu utilizo essa forma de perdão. Eu perdoo, porém, cai no esquecimento a pessoa pra mim. Não quero nem perto. Eu vou ser muito franca, tá? É preciso ter coragem para limpar as mágoas do passado. Ok, a gente até limpa. Eu limpo. Perdoar e seguir em frente. Eu sigo em frente com a maravilha. O ressentimento paralisa as ações e impede a fluidez do caminho. Liberte-se da energia de pessoas que lhe feriram e fizeram mal. Eu me liberto, mas tipo assim, longe de mim. Longe. Eu não quero nem saber da existência dessa pessoa. Não vou fazer mal, porque também não sei fazer isso. Não vou pedir mal, mas peço sempre distância. Não quero convívio, não quero papo, não quero história. Porque a pessoa fez uma vez com você, ela vai fazer a segunda. Eu sempre tive. Ah, merece a segunda chance. Você pode até dar a segunda chance, né? Estudar aquilo ali. Às vezes funciona a segunda chance. Mas, gente, sempre com o pé atrás. Não vou mentir. Sagita. Gente, o mundo, ele tem muita hipocrisia nele. Muita hipocrisia. Eu não gosto de falar aquilo que eu não sou. E que eu não faço. Tá? Então tá. Vamos lá.
Ah, meu Deus, interferência de família nos seus assuntos. Pode ser com filhos, pode ser no casamento. Tô vendo interferência de pessoas e isso te estressando e você saindo do prumo. Então eu vejo interferência. Sua cabeça cheia de caraminhola, dúvidas, você tirando aí conclusões precipitadas, que é um cuidado que você tem que ter. Novo amor, nova situação amorosa chegando. Eita, Lelê, vai conhecer alguém novo aí, vai trocar figurinha. Você já não tá trocando figurinha, né? Alguém novo, alguém bacana, você conversando, te fazendo bem. Confirmação de din-din chegando. Estabilidade, aumento de salário, ou um dinheiro entrando aí, um 13º adiantado. É, eu tô vendo um dinheiro aí, você precisando e falando, nossa, chegou na hora certa esse din-din, gente. Como eu precisava desse dinheiro. Jardim, amo esta carta. Vou ler para vocês, ó. O corpo é um templo, a alma é um jardim. Olha que lindo, que poético. Somos um espaço sagrado onde habita algo muito precioso. Cultive os bons momentos, valorize as boas amizades e sempre, principalmente, não permita ervas daninhas no seu jardim. O que é ervas daninhas no seu jardim? O jardim é a sua alma. Então não permita pensamentos torpes, pensamentos tristes, pensamentos de vingança, pensamentos de revolta. Você entendeu? A alma é o jardim. Cuide da sua alma. Não permite ervas daninhas. Cultive bons momentos. Caprica. Capricorniano, capricorniana, tudo bem? Pois é, Caprica, ó. Lê, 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 tem reconciliação para vocês. E essa reconciliação, ó, bateu. Tem uma pessoa que se afastou de você para ficar com outra, essa pessoa está arrependida. De novo aqui. Você está confuso se vai ou não vai, eis a questão. Aqui fala de algumas viagens, fala de mudança, né, de boas renovações, mas fala que alguns de vocês estão indecisos, gente, estão confusos com relação à sua vida. Está totalmente desestruturado, desestruturado. Quem embolou a coisa toda, embolou o pessoal com material, com um trabalho. Pelo amor de Deus, não leva problema para o teu trabalho. Problema pessoal você deixa em casa. Porque isso pode te prejudicar. Ó, tô te falando, mas eu vejo aqui alguns de vocês aí clareando a mente e falando, não, cada um no seu quadrado, cada assunto no seu quadrado, cada qual no seu qual. Entendeu? Então eu vejo aqui você conseguindo até o fim do dia dissipar aí essas confusões mentais, tá bom? Zuri, tem melhoria no financeiro? Então, eu tô vendo aí mudanças, né, renovações e tal, tô vendo uma coisa legal aí para vocês, oportunidade. Só que alguns de vocês estão tão assim, eu tô vendo gente obcecada por algo, por alguém que tá perdendo os trilhos, que podem ter perdas e essas perdas podem ser financeiras por causa da energia que você está. De obsessão. Muito cuidado com isso, tá? Transformação. Aqui, a carta da transformação é assim. O momento de deixar sua energia criativa se manifestar e liberar sua verdadeira essência. O fogo interno necessita de espaço para uma grande mudança. Transformação. O momento de deixar sua energia criativa se manifestar e liberar sua verdadeira essência. Então, assim, você está com problema, deixa ele em casa. Vai para o trabalho,
É bom, mas deixar sua energia criativa se manifestar e liberar sua verdadeira essência. Não deixa ninguém te julgar pelo teu momento ou pela tua postura, porque não é o que você é na realidade. Você está assim por causa do momento, momento ruim de repente. Aquário. Aquariana, aquariana, energia de medo veio aqui, tá? Energia de medo, saúde meio abalada para alguns de vocês, mas aqui veio cura para uns. O medo, gente, ele é um obstáculo que se coloca diante da gente para impedir que nós possamos continuar. O medo, ele pode ser arrancado da sua vida a partir do momento que você se sentir seguro. De você falar, não, eu tenho aqui um Deus que tudo pode, eu tenho um guardião, um mentor. Mas para isso você precisa de quê? De ter conexão com a espiritualidade. Uma mensagem chegando, tá? Uma mensagem chegando que vai trazer para você, de repente, uma notícia de trabalho. Mas aqui também fala que você vai estar inconstante, sensível, devido a um problema que você passou. Parece que hoje não será um bom dia para você opinar ou decidir nada. Carta da saúde aqui, ó, prevaleceu. Eu falei aqui, tem cura para alguns de vocês. Mas para aqueles que estão procurando, né? Para quem não tá, fica difícil. Tô vendo interferência na saúde aqui. E outra, você tem o seu marido, sua esposa que não tá bem de saúde? Alerta aí, tá? Alerta. Marido, esposa que não tá bem de saúde. Né? Vamos ver isso aí, vamos avaliar com cuidados. Ai, minha gente. Lerera, elevação. Em momentos de conflito, crescemos em entendimento e compreensão. Reúna todas as partes de si mesmo e vivencie o momento de entregar ao seu ser mais elevado. Integrar-se à vida é o caminho da elevação. Vamos lá. Em momentos de conflito, a gente cresce, a gente aprende muito. Momento da bagunça na vida, né? Da desordem. Reúna todas as partes de si mesmo e vivencie o momento de entrega ao ser mais elevado. Busca aí o que você tem de melhor. E comece a colocar em prática tudo que você tem guardado, que um dia te ajudou a resolver questões. Por exemplo, você passou por uma situação ruim lá atrás, mas você optou pela espiritualidade, você optou por uma religião. Coloca hoje isso em prática. Você tá entendendo? Na época resolveu, vai resolver agora também. Peixes. Peixinho querido, no trabalho, peixinho, no trabalho você sendo observado, reconhecido, admirado. Continue assim que você vai longe. Ok? Muito bom. Espiritualidade trazendo bênçãos para vocês. Clareza, você enxergando as coisas de uma outra forma, estabilidade, sucesso, escolhas. Eu tô vendo aí oportunidade dos trabalhos, oportunidade de mudar de país, de cidade, de trocar algo que para você não tá servindo mais. Muito bom. Aí o cavaleiro vem falando: cuidado com mensagens trocadas. Você pode ser mal interpretado ou interpretar mal alguém, e isso pode gerar um conflito de opiniões. Ó, se você entender mal alguém, fala, me explica por favor, que isso aqui não entendi. Ou se você viu que de alguma forma você quis se expressar, mas passou, né, a informação de uma forma errada, se retrate. Um pedido de desculpa pode valer muito a pena. Tá? Então aqui está falando da necessidade que você tem de contornar aí, né, situações, né? Não queira ver aí o circo pegar fogo ou contribuir para isso. Então é um dia que você tem que ter cuidado ao se expressar, ao falar, para não te entenderem mal.
Aqui veio a energia, a carta da energia. É assim, ó. A energia é a fonte de uma vida plena. Nós somos energia, tá? A gente precisa sempre estar recarregado, recarregado. Sabe direcionar nossa energia, saber direcionar nossa energia é um aprendizado diário. Um fato ou situação está exigindo muito de você? Uma pausa para recarregar é necessário para colocar as ideias em ordem e escolher o melhor caminho. Então, se está muito difícil, se está exigindo muito de você, para, recarregue suas energias. Como é que você recarrega? Orando, se aproximando da espiritualidade, indo para o meio do mato, se afinando com a natureza, com as árvores, com os bichos. Isso tudo é uma forma de se recarregar. Meus amores, espero que vocês tenham gostado. Um beijinho de luz para vocês, que Deus os abençoe e os guarde com muita paz e com muita luz, viu? Fiquem com Deus.